Alan? Olha, eu quero que tu saiba de uma coisa. Tu és meu primeiro amor. O primeiro e último. Então, diz alguma coisa. Ao menos me chama de canalha. Te amo. O quê? Se você é um canalha, eu também sou. Porque eu te amo. Te amo, te amo. Graças. Graças a Deus. Agora escuta. Presta atenção. Eu confessei, não confessei? Mas quero te dizer uma coisa. Esse amor é impossível. Impossível? Por que impossível? Mas evidente. Ou tu achas que eu vou trair meu marido? Ah, não. Isso não faço. Não mesmo. Está certo, está certo. Basta que tu me ames e eu te ame. O resto não interessa. Só quero de ti uma coisa. O quê? Um beijo. Mas de jeito nenhum. Por telefone, o que que tem? Depois eu desapareço. Promete? Você jura? Juro. Toma. Com barulhinho, quero com barulhinho. Ai, Deus me livre. Umzinho só, por telefone. Depois eu desapareço. Prometi, não prometi? Você prometeu? Claro! O que, é que eu podia fazer? O cara é meu amigo do peito. E ela é seríssima. Deixa de ser burro. Mergulha de cabeça. Mas eu prometi. Começa na dívida. Olha, faz o seguinte. Na primeira oportunidade, dá-lhe um beijo. Mas um beijo de 30 minutos, no mínimo. Porque beijo na boca aniquila qualquer resistência. Mas dá sem pedir. Porque o sujeito que pede beijo na boca, pra mim é um animal de 25 patas. Onde está Aristóteles? Ainda não chegou. O que você quer? Precisava te ver. Mas você disse que nunca mais apareceu. O que é isso, Jorge? Você ficou louco? Meu marido nunca me beijou assim. Escuta, meu amor, preste atenção. Eu tenho um apartamento discretíssimo. Tu irias lá? Responde, irias? Não. Nunca. Ouviu bem? Nunca. Que é isso? Não precisa ficar assim. Tu achas que eu vou trair meu marido? Beija e leva lá. Agora mais que isso, não. Desista. Eu prefiro me matar, entendeu? Eu prefiro me matar. Estou bem. Não se fala mais disso. Basta um beijo. Batata. Não te disse? Tá no papo. É, mas ela chorou. Disse que se matava.
bobagem. Mulher gosta de fazer carnaval. Não liga pra isso, não. O negócio é dar em cima. Escuta o que eu tô te falando. Dá em cima, que ela vem com casca e tudo. Você ficou doido? Maluco? O que eu tô pedindo é só um encontro e nada mais. Você se esquece que eu sou casada? Que tenho marido? Escuta, preste atenção. A gente pode se encontrar numa sorveteria, onde você quiser. Eu falo tudo que tenho pra falar, você escuta e pronto. Não sei. Te juro, vai ser o nosso primeiro e último encontro. Tu vais? Vou. Sabe que eu te amo muito. Eu te amo cada vez mais. Eu também te amo. Mas você não vê que não pode haver nada entre nós? Por que não? Pelo seguinte. Eu sou uma criatura que perdoa tudo. Tudo, entendeu? Menos a traição. Eu, se traísse uma vez, uma única vez, eu não conseguiria mais viver. Teria que me matar. Isso. Morreremos os dois. Você se mata e eu me mato também. Um pacto de morte? Isso! Uma tarde, uma noite de amor. E depois a morte. Seria lindo, não seria? Lindo. Imagina morrer num beijo. Queres? Quero sim. Quero muito. Meu amor. Quando? Amanhã. Amanhã. Deixa eu te mostrar uma coisa. Escureceu. Agora podemos morrer.
Que é isso? O que que você fez? Nós íamos morrer. Nunca. Entendeu bem? Nunca. Agora que me ensinaste o que é o amor, eu não quero mais morrer. Eu quero ser eterna.